Cova Lima, Comando Penitele Cova Lima relata, festa natal no Tinanfon, lá resiste acidente no incidente. Segundo o Comandante Polícia Nacional Timor-Leste, município Cova Lima, Superintendente Assistente Albino Muzinho relata, durante festa natal no Tinanfon, lá resiste acidente no incidente em município Cova Lima. Também, minha parte agradece a comunidade na juventude sira na contribuição. A nessa avaliação vai ir a serviço tomar, período natal, o Tinanfo União, e a Guatarasi, a nessa segundo comandante, Pentel, município de Cova Lima, sente contente, festeja muito o Natal, o Tinanfo União, e a Cova Lima, também, e Natal, o Tinanfo União, é uma rototo, ba missa, ser na fiar, ou de ba tuir missa, ou ser na família, e jovens iremos ter uma orientação, regras em permanente do Estado União, e Cusmai e a Cova Lima, e tal a registra acidente, não mos incidente. Superintendente assistente Albino Mozinho reconhece e é de um incidente que com balão não acontece, mas bem consegue atua no resolve rodear. Mas bem, ita halo medida preventiva não bem, mas conjuntamente entre Força Pentel, o FFTTL, o Unidade Especial Neve destacado e o município de Cova Lima, e to ohin loro, la regista incidente Neve bot, no la hetan causa Neve maca bot liu e o município de Cova Lima, Carlito dos Reis, RTTL.